Capítulo 1135 Reino Divino do Céu Eterno. Junho Vumin estava voando na frente, enquanto Junho Shilei seguia atrás dele. Ele permaneceu em silêncio desde que ele deixou o local onde a profunda formação dimensional foi criada, e Junho Shilei também manteve a cabeça abaixada todo esse tempo, sem dizer uma palavra. Havia uma atmosfera sem precedentes entre eles. Os dois estavam se movendo a um ritmo moderado e, em algum momento, haviam deixado os limites do reino da Canção de Neve. Foi nesse momento que Junho Vumin parou. Sua barba branca estava soprando no vento enquanto seu olhar estava completamente fixo para frente. Junho Shilei parou atrás dele. Ela não perguntou nem disse nada, e continuou simplesmente a manter os lábios bem fechados, como fizera o tempo todo. Ela pode não ser capaz de se livrar do sentimento de tal desgraça e cair tão baixo para o resto de sua vida. Além disso, a razão pela qual ela teve que experimentar foi devido a alguém próximo. Ela não acreditava que era para temperar o coração da espada ou qualquer outra coisa. Sai! Junho Vumin soltou um suspiro muito leve. Além do reino da Canção de Neve, o reino da Chama Ciano é o reino estelar mais próximo com uma formação de teletransporte que já visitamos anteriormente. Embora esteja localizado em um local remoto, poderemos chegar a tempo para a convenção do Profundo Deus. Junho Shilei. Cof. Cof, cof. No momento em que Junho Vumin terminou suas palavras, seu corpo tremeu de repente quando ele tossiu levemente. Logo depois, sua tosse tornou-se intensa, fazendo com que sua voz ficasse pesada. Cough. Cough, cough. Cough. Depois, ele realmente começou a sentir dor ao tossir. Junho Shilei ficou surpresa em seu coração. Ela prontamente foi ao lado de Junho Vumin, mestre, o que há de errado? Cough. O corpo de Junho Vumin finalmente pareceu se acalmar depois de tossir dolorosamente por um breve momento. Ele também baixou lentamente a mão com a qual ele tinha coberto a boca. Para sua surpresa, Junho Shilei realmente avistou alguns vestígios de sangue na palma da mão. Ela ficou tão chocada que seu belo rosto ficou pálido, e ela não conseguiu dizer uma palavra por um tempo. Agora há pouco, o mestre estava se preparando para usar sua energia de espada para intimidar Mu Xuanyin, mas, antes que pudesse ser liberada, ela instantaneamente a selou dentro do meu corpo. Não importa o quanto o mestre tentasse forçá-la, foi tudo em vão. Em vez disso, a aura da espada feriu o corpo do mestre. Junho Vumin estava falando em um tom muito calmo, mas cada palavra dele era nada menos do que um raio do céu límpido até Junho Shilei. Qual era a energia da espada do soberano da espada? Ele alcançou o nível supremo do reino dos deuses, e possuía uma energia de espada extremamente poderosa que não havia ninguém que pudesse ser comparado a ele na dimensão do caos primordial. Era simplesmente inacreditável que a energia da espada de tal pessoa fosse selada dentro de seu corpo, sem meios de libertá-la. Como? Como isso é possível? Junho Shilei deixou escapar em choque. Foi a razão por trás da minha decisão lá atrás. Junho Vumin fechou os olhos. Não é? Não é só porque o mestre não usou todo o seu poder que ela foi capaz de suprimir instantaneamente a energia da espada do mestre. Ela é meramente o rei do reino de um reino estelar intermediário. Como pode? Como ela pode ser mencionada no mesmo nível do mestre? Junho Shilei perguntou em uma voz urgente. Se esse era realmente o caso, por que o mestre cederia a ela até esse ponto? Junho Vumin disse com um suspiro. Se ele se virasse nesse momento, Junho Shilei seria capaz de ver o traço de medo em seu rosto.
rei do reino da canção de neve Mushuanin, ela, me deu a sensação aterrorizante de que era impossível vencer contra ela. Havia apenas um punhado de pessoas em toda a região divina do leste que poderia fazer Junho Wumin dizer a palavra aterrorizante. Junho Shilei estava completamente perplexa. Ela ficou assim por um longo tempo antes de falar atordoada, isso deveria ser, uma percepção errada. Talvez, ela empregou algum tipo de truque para colocar uma aparência falsa. Haha! Junho Wumin riu de suas palavras. O mestre vive há 50 mil anos e conhece muitos métodos que podem enganar os olhos, mostrar uma aparência falsa ou causar uma impressão enganosa. Não há dúvida de que o sentimento que ela exalava não podia ser falso. Ouvindo essas palavras diretamente de Junho Wumin, Junho Shilei finalmente entendeu a razão para ele aturar a atitude e as demandas de Mushuanin a este ponto. Embora ela tivesse pensado em tal possibilidade antes, só existia em sua mente por um momento antes que ela prevalecesse. Mesmo agora que ouvira Junho Wumin dizer pessoalmente essas palavras, ela ainda achava inacreditável e difícil de aceitar. Mestre, uma vez você me disse que em toda a região divina do leste, incluindo os reinos reais, não poderia haver mais do que 10 pessoas com as quais você não teria como vencer. Não me diga que ela já atingiu tal reino. Quero dizer, ela não é claramente o rei do reino de um reino estelar intermediário trivial. Junho Wumin não disse nada, mas seu silêncio era naturalmente uma indicação de seu reconhecimento. Mesmo que ela seja realmente tão poderosa, quando se trata de antiguidade e reputação na região divina do leste, ela ainda é muito inferior ao mestre. Naquela época, quando esta discípula visitou o reino divino do céu eterno com o mestre, até mesmo o imperador divino do céu eterno foi extremamente gentil com o senhor. Como ela poderia, o rei do reino de um reino estelar intermediário, realmente ousar, ofender e insultar o mestre dessa maneira? A voz de Junho Shilei carregava ódio, mas Junho Wumin respondeu com uma lenta sacudida de cabeça. Leir, você precisa entender uma coisa. Neste mundo, a sua dignidade dependerá para sempre da sua força. O lugar de nascimento ou antiguidade de uma pessoa não tem nenhuma substância em face da força absoluta. Você realmente acha que é por causa da minha antiguidade que o mestre é tão respeitado e adorado pelas massas? Se não fosse pelas alturas que alcancei no cultivo do caminho profundo e das realizações no domínio da espada, mesmo que minha antiguidade fosse 10 vezes maior do que a outra parte, eles nem sequer iriam querer olhar para mim com seriedade. Ninguém estava errado no que aconteceu hoje, nem você nem ninguém, disse Junho Wumin em um tom desamparado. Se a pessoa com quem estávamos lidando fosse apenas um reino intermediário comum, e muito menos afrontar os habitantes, você poderia até mesmo esmagá-los. Eles não se ressentiriam nem um pouco, e em vez disso ficariam extremamente aterrorizados e veriam você respeitosamente. Mas, como o nível de cultivo de Mushuanin ultrapassou o mestre, afrontá-los acabou sendo um grande erro como resultado disso. Não importa se você nasceu mais cedo ou mais tarde, você será respeitado, independentemente de se tornar um verdadeiro vencedor. Está tudo bem em olhar para os fracos, mas ofender os fortes resultará em sofrer tais consequências. Esta é também a razão para inúmeras criaturas vivas no mundo perseguirem um caminho cada vez mais profundo em suas vidas. Não foi a primeira vez que Junho Shilei escutou tais palavras, mas elas sacudiram seu coração 100 vezes mais forte do que no passado. No entanto, ela ainda era incapaz de aceitar o resultado, quando ela disse em voz baixa: é impossível para esta discípula ter uma visão tão alta como a do mestre. Ainda estou, sem vontade de aceitar o que aconteceu. A coisa que ela realmente não podia aceitar não era a bofetada que recebera de Mushuanin.
Em vez disso, era o fato de que ela tinha que se ajoelhar na frente de um fraco, que ela considerava um insulto inimaginavelmente grande para ela. Haha, Mushuanin é certamente incomum. Ela é possivelmente a única pessoa sob os céus a ter uma natureza tão extrema, apesar de já atingir um reino tão supremo. Tendo vivido tanto tempo, já senti que minha expectativa de vida está chegando ao limite. Por outro lado, ela ainda é muito jovem e nem mesmo viveu por até 2/5 da idade do mestre. Por isso, ela possui possibilidades infinitas. Como não tenho muito tempo, sou obrigado a permanecer abaixo dela até o fim. Falando a este ponto, em vez de suspirar de arrependimento, um leve sorriso apareceu em seu rosto. Mas há um ponto em que ela seria muito inferior a mim. Leir, esse não é outro senão você. Junho Vumin olhou com paixão e contenção para a sua única sucessora que ele passou metade de sua vida e energia para procurar. O mestre é inferior a ela, mas seja a linhagem, o método de cultivo ou os limites estabelecidos pelo destino, seu sucessor nunca poderá ser comparável ao meu sucessor. Portanto, não me arrependo de nada. O mestre não tem como pedir o reembolso pelo insulto que você sofreu hoje, mas no futuro, quando a era que lhe pertence chegar, mesmo que Mushuanin tivesse milhares e milhares de sucessores na época, ela ainda não teria outra escolha senão se ajoelhar sob sua espada. Então, que necessidade há para você se sentir aborrecida agora? Voltando a pensar no grupo da seita da Fênix de Gelo Divina, seus discípulos de elite estavam apenas no reino da tribulação divina, e especialmente, aquele discípulo direto chamado Yunche, que estava apenas no primeiro nível do reino da tribulação divina, deu a Junyu Shilei uma sensação pesada de alívio em seu coração. Era como se trouxesse algum tipo de equilíbrio dentro dela. Ela disse sinceramente: Fique tranquilo, mestre. Esta discípula absolutamente não trará desgraça ao nome do sucessor do soberano da espada nesta vida. Chegará o dia em que a discípula retornará o insulto que sofremos hoje milhares de vezes. Haha, eu tenho medo que quando você chegar a esse nível, será hora de você substituir o mestre como o soberano da espada. O que quer que tenha acontecido hoje e essas pessoas parecerão tão insignificantes para você naquele momento que você nem se importará com elas, disse Junho Vumin com um leve sorriso. 700 anos atrás, embora o nível de cultivo de Mushuanin fosse surpreendente, era muito inferior ao meu. É absolutamente impossível para ela ter alcançado seu reino atual no curto período de algumas centenas de anos por meios comuns. A razão pela qual ela não está indo para o reino divino do céu eterno é certamente porque ela não quer chamar a atenção dos outros, disse Junho Vumin, enquanto ponderava. Leir, não fale sobre o assunto que aconteceu hoje com mais ninguém. Especialmente, as coisas relacionadas com Mushuanin. É só porque ela pretendia deixar um pouco de face para o mestre que ela não fez ele de um tolo na frente de todos. No entanto, também pode ser considerado um tipo de aviso. Entendido, a discípula manterá isso em mente. Quando eles entraram na profunda formação de teletransporte, eles viajaram por um vasto espaço, após o qual sua visão se iluminou de repente. Um novo mundo apareceu gradualmente diante de seus olhos. Quando o espaço diante de seus olhos mudou, Yunche sentiu que seus batimentos cardíacos se aceleravam incontrolavelmente. Depois de 3 anos, ele finalmente, realmente deu um passo mais perto de Jasmine. Além disso, foi um passo muito, muito grande. Aquela silhueta vestida de vermelho que eternamente aparecia em seus sonhos nunca havia desaparecido em suas memórias e alma, nem mesmo por um único momento. Mas o mundo diante de seus olhos o tinha deixado perplexo, assim como todos os discípulos da seita da Fênix de Gelo Divina.
Era completamente diferente de todas as suas imaginações. O mundo diante de seus olhos era pálido e parecia espaçoso e vazio. Eles não podiam ver a grandeza ou o prestígio de um reino-rei, e não havia sequer um terreno para ser visto. Seus arredores eram brancos e espaçosos, sem fim à vista. Mesmo sob seus pés era, na verdade, uma tela plana de luz. Havia até raios de luz movendo-se lentamente dentro da tela de luz. No entanto, não havia expressões incomuns nos rostos de Mubingyun, Muanzi e o resto. Muanzi se virou: "Este é um mundo externo que o Reino Divino do Céu Eterno abriu temporariamente para a convenção do Profundo Deus desta vez. Mesmo que este não seja o verdadeiro Reino Divino do Céu Eterno, este lugar é muito próximo a ele. Siga de perto atrás de mim. Este não é o reino da canção de neve, ninguém pode se afastar sozinho", disse Muanzi em tom solene. Atrás dele, Huo Huli também voou com Huo Poyun e caminhou junto com o grupo da seita da Fênix de Gelo Divina. O nome Reino Divino do Céu Eterno fazia as pessoas sentirem um enorme sentimento de opressão. Todos os discípulos da seita da Fênix de Gelo Divina que chegaram aqui eram as existências mais altas entre a jovem geração do Reino da Canção de Neve que poderia ir aonde quisessem em seu próprio reino. Mas uma vez que chegaram aqui, um sentimento de ser uma existência humilde foi despertado em seus corações, mesmo antes de poderem entrar no verdadeiro Reino Divino do Céu. Com quase todo o passo à frente, a sensação ficou mais e mais forte. Não apenas os discípulos, as auras de todos os ilustres anciões e mestres dos palácios também estavam claramente experimentando contenção neste lugar. Acima da interminável tela de luz que servia de chão, eles também podiam ver vagamente as silhuetas de outros praticantes profundos. Alguns estavam se movendo em um grande grupo, outros só tinham algumas pessoas andando juntos, e havia até aqueles que estavam sozinhos. O Reino Divino do Céu Eterno foi o último a ser classificado como um reino real entre os quatro reinos reais da região divina do leste, disse Mubingyun Nayunti em tom baixo. Era originalmente um reino estelar superior, mas há cerca de 600 mil anos, um ancestral com um físico extremamente especial apareceu no Reino Divino do Céu Eterno. Nas lendas dos tempos antigos, dizia-se que era um físico doado pelos céus que recebia a proteção dos céus, e mais tarde ficou provado que o que se dizia sobre o físico era realmente mais do que apenas uma lenda. Aquele antepassado que tinha o físico agraciado pelos céus tropeçou na pérola do céu eterno e até se tornou seu dono. Depois, todo o reino estelar recebeu a bênção da pérola do céu eterno, e seu nome foi mudado para Reino do Céu Eterno. Daí em diante, o poder do reino aumentou rapidamente. Não só foi classificado como um reino real, sua força global também superou a do Reino do Deus Estelar e o Reino do Deus Lunar. Eventualmente, chegou a se tornar o mais respeitado reino-rei da região divina do leste. Quando o ancestral do Céu Eterno faleceu, a pérola do Céu Eterno ainda continuava a proteger o Reino Divino do Céu Eterno dia e noite. Existem até alguns rumores absurdos que circulam com frequência, dizendo que o ancestral do Céu Eterno, de 600 mil anos atrás, ainda não morreu, e está ajudando a Pérola do Céu Eterno a manter seu poder até agora. Eles dizem que o ancestral está escondido dentro da Pérola do Céu Eterno, e por isso tem protegido o Reino Divino do Eterno Céu durante todo esse tempo. Ha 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 ha, ouvindo a explicação de Mubingyun, Muanzi, que estava ao lado dela, começou a rir. É apenas um absurdo criado por algumas pessoas. Somente aqueles da raça do dragão poderiam ter uma vida útil de várias centenas de milhares de anos. Não há como um humano viver por tanto tempo. O grande ancião está certo.
Yunti respondeu de acordo, mas as palavras de Mubingyun nas lendas dos tempos antigos, dizia-se que era um físico doado pelo céu que recebia a proteção dos céus fez com que ele pensasse repentinamente em uma pessoa. Mas o pensamento só passou por sua mente por um instante, e ele não pensou mais sobre isso.